Gostaria aqui de cumprimentar todos os ouvintes via internet, ao Facebook, YouTube, aos nobres parceiros parlamentares, saudações na paz do Senhor. Que Deus abençoe a todos. Meus amigos, é muito completo as palavras e o modelo da política. A política em si, hoje vivemos em tempos de harmonia. Amanhã vivemos em tempos de guerra. A verdadeira política é escondida atrás de rostos, é escondida atrás de faces, que você passa a conhecer uma pessoa a partir do momento que entrega o poder para ela. A política em si, ela tem os seus altos e seus baixos. E nós entendemos muito bem quem é político e quem vive no meio da política. Essas brigas, essas picuinhas, essas falações em grupos, coisas que traz a deframar o nome do político, ou até mesmo de assessores por parlamentares, de ser assessores de deputados, de vereadores, de carregar em si o símbolo na testa de um político. Quando a pessoa olha para assessor, já lembra e veja a imagem de um político. É normal isso hoje, a pessoa entrar em guerra a defender o seu político. Às vezes tem político que até mata para estar no poder. Às vezes tem político que vende a sua mãe para estar no poder. Às vezes há político que entrega toda a sua carreira política por simples dinheiro. A política em si traz em nossas memórias desânimo, traz em nossa memória corrupção, traz em nossa memória favorecimento a si próprio. Aos olhos do povo, a política olhando para si, quando olha um político caminhando, a mentalidade no seu pensamento é corrupto, bandido, desonesto. A política em si hoje tomou uma forma diferente, que vem trazendo as imagens dos antepassados, do mensalão, da corrupção, da cadeia de ambulância, de tudo quanto é tipo de político que caiu na sua armadilhas, que foi preso. Hoje, quando olhando os políticos caminhando pela cidade, observa ou até mesmo tira suas conclusões, falando em si aos seus corações, dizendo: é apenas mais um que está ocupando o espaço. Outros começam até a discutir em grupo e falando: aproveita o seu momento, que é só 4 anos. Existem várias formas de relatar um discurso ou até um debate em cima de grupos de WhatsApp. Hoje, uma das formas que estão usando é: você ainda é vereador? Outra das formas que estão usando: você ainda é deputado dessa cidade? Existem várias maneiras das pessoas desconstruir uma imagem política com palavras, com coisas, mas não sabe o que um político passa. Político levanta às vezes até 3 horas da manhã para atender lá no Euro. Político às vezes deixa de comprar coisas para ajudar uma pessoa. Político às vezes, quando está chovendo, a pessoa liga para um vereador, principalmente, e fala: vereador, não tenho condições de pagar um Uber, você pode vir buscar nós? Hoje eu tenho uma conclusão muito boa. O vereador, ele tinha que ter o salário de um senador. Porque o senador, ele apenas está ali representando o povo. O deputado federal é apenas que manda, fica em Brasília. O estadual fica até que anda muito o estado de Rondônia. Mas hoje quem debate cara a cara são os vereadores. Hoje quem traz em memória as mortes das pessoas, o debate em tribuna, trazendo a realidade que está acontecendo no município, é os vereadores. Quando eu vejo alguma pessoa falando mal de vereadores, me dói no coração, me faz entristecer a minha alma. Porque não sabe o que a gente passa. Às vezes nós deixamos um domingo em família para atender uma reunião.
Às vezes nós deixamos de andar com a esposa para andar com o eleitorado constantemente. Às vezes nós deixamos de almoçar entre família e parente para atender uma agenda. Quantas vezes eu mesmo recebi ligações pedindo apoio para levar, trazer. E agora eu imagino, o que que o povo acha de um vereador? Se nós fazemos algo, corremos atrás, olhamos alguns jabutis que vêm por aí e rebatemos, olhamos algumas indicações por eleitores que pedimos para nós olhar pela rua, pelo carreador, por tudo. Hoje nós somos o para-choque de uma cidade de 100 mil habitantes. Hoje nós escutamos palavras, tanto boas como ruins, palavra animadíssima como desanimada. Hoje o nosso psicológico tem que estar equilibrado para saber entrar e sair. Me faz me lembrar, em memória, na Bíblia Sagrada do sábio Salomão, quando Deus apareceu para ele falando: Salomão, peça o que queres que eu lhe dou. O sábio Salomão pediu apenas sabedoria para poder sair e entrar. Quando ele fala sair, é porque ele já estava dentro do local. Isso que nós precisamos refletir. Se você vê alguém brigando e falando mal de vereador, pergunta para ele se ele fez alguma ação em volta do povo. Se ele está perguntando e falando, cadê aquele vereador, sumiu? Pergunta para ele, fala para ele parar mais de ficar em WhatsApp falando mal dos outros e procura ajudar mais o povo. A função do vereador é apenas legislar, criar lei e fiscalizar. Mas as coisas é acompanhada conforme a ocorrência que vai acontecendo ao pedido do povo. E hoje cada vereador que aqui estão tem o seu legado, tem a sua parceria, tem o seu choro, tem a sua tristeza, mas também tem a sua alegria. Então eu quero agradecer aqui a todos os companheiros, vereadores, amigos, que lembrando que esta casa existe vereadores, independente de partido. E hoje eu falo por mim mesmo que o meu partido é o povo. Não tenho de estimação partido A ou B. Eu sou o partido que, primeiro, que defende a direita, os princípios das famílias. Esse é meu partido. E o povo que nos traz a alegria de hoje, onde eu estou aqui. Só estou neste lugar porque 542 pessoas foram à urna e depositar os seus votos. Esse é o significado de uma política. É passar transparência para o povo. Essas brigas que ficam dizendo para lá e para cá, isso não leva a nada. Porque na legislatura passada, vereadores que brigavam, hoje disputa candidatura no mesmo partido e andam de mão dada para cima e para baixo. Vereadores, uma palavra eu deixo para vocês. O que vocês fazem aqui vai refletir no futuro de vocês. Obrigado a todos.